Gente, olha isso aqui, o tempo mudou. Mas pensa numa terra. Jesus eterno. Tá feio o negócio. Fica aqui, vai. Segundo tempo de chuva, não dá pra ver por causa do horário. A vez de chuva é terra. Tá de tardezinha, uma ventania. Olha isso aqui. Bicho, todo mundo vem pra dentro de casa. Olha, bota folha. Aqui é uma tuia. Tem encostado em casa. Tá escurecendo, por isso não dá pra ver direito. Mas essas árvores turvas que vocês estão vendo é terra. Se fosse de dia dava pra ver. Mas agora é só terra. Quem sabe Deus abençoe e manda chuva. O vento tá puxando com muita força. As árvores seguram um pouco do vento da casa. Muito bom. O capiaçu segura o vento. Se tiver planta boa, viu? Olha o barradão verde lá embaixo. É o capiaçu. Aqui em cima das plantas. O céu tá carregado. Olha o céu. Se fosse mais cedo, dava pra ver direito. Tem só ver folha voando. Tá vendo o quintal como é que, gente? Viu como é que fica o quintal aqui na roça? Olha, o vento leva pra lá, depois traz pra cá. Ai, meu Deus, tá uma terra, mas eu tô aqui fora. Não dá pra ver na câmera. Gente, tá escuro ali, ó. Deixa eu dar um zoom aqui. É só terra. Já ali um monte de silo, aquele branco. Só terra, terra, terra. Olha isso, é só terra. Isso é gostoso, viu? Mesmo com a terra dessa, sei que a casa tá imunda. As folhas não param nem dentro nem fora. Ai, meu Deus, mas já a gente sente um frescor, sabe? Refrescou, as folhas vêm tudo pra casa. Olha isso, gente. Ah, mas é uma benção, viu? Só de ver o tempo formado para chuva, não importa. Vai mal um dia inteiro para mim tirar todo esse lixo do meu quintal. Muita, muita folha. Tem tudo lá de cima. Olha o pé de caju. Mas o céu tá bonito. Bem carregado. E tá marcando tempestade. Então eu não sei se vai vir tempestade. De terra já chegou. Vamos ver se Deus abençoe que chegue de chuva, né? Até os cachorros ficam agitados. Né, Paloma? A Paloma tem medo. Olha aí, gente. Deixamos a nossa estufa pronta hoje. Trabalhamos o dia todo, ontem e hoje. E ela tá pronta. Coloquei as plantas já lá dentro e acho que vai estrear com chuva. Tá vendo? Olha aí o céu, que lindo que tá. Eu não vou mostrar as plantas porque esse horário agora tá difícil. Já tá escurecendo, já tá ficando noitinha. Ah, mas não me contive. Queria mostrar o tempo hoje. Muito bom. O vento tá acalmando, não sei se vai vir chuva.
para molhar essa terra, gente, e nós ver o verde novamente. A gente está cansado de ver essa paisagem palha, sem verde. Verde aqui é só os pés de jiló e as plantas que eu rego. Vento voltou. Olha aqui no meio das árvores, puro caju, por cima, em volta, cheio de árvores. Aqui é uma bênção. Muito bom essas árvores. Ela suja muito o quintal, mas eu não me importo, porque ela faz uma sombra muito boa. Tá vendo? A minha casa ali, ó, do jeito que o vento vai daqui, ela entra direto na varanda ali onde é a garagem, aí bate na mureta do outro lado e dá a volta na casa. Aí vai tudo pra cozinha. Bom, gente, eu tô esperando que Deus mande chuva. Se Deus abençoar e manda chuva, tá bom. Porque tudo que nós vemos barrado aí, é o que vocês veem, parece chuva, né? Mas não é chuva. Tempo carregado e terra. Olha que benção. Gente, quando a gente vê o céu nublado assim, a gente não tem palavra para agradecer a Deus, sabe? Saber o poder que Deus tem, nós não somos nada. Você olha para o céu, o que nós somos aqui na terra? Nada, somos como uma formiguinha. E tem muitas pessoas que são soberbos, egoístas, né? Não para pensar no poder de Deus, como Ele é imenso. E no piscar de olhos tudo pode acabar. As nuvens estão correndo lá em cima. O vento está forte, deve estar muito forte lá em cima, porque está forte aqui na terra, né? Com certeza está forte lá em cima também. Eu gosto de ficar aqui, ó, esperando a chuva chegar. Se Deus abençoar que ela vir, amanhã eu falo pra vocês, tá bom? E uma tuia, onde guardo o mantimento, minhas plantas. E o quintalzinho pra me limpar amanhã. Ai, Deus. Aqui, ó, vai pra cidade. Mas o tempo mais forte tá ao contrário. Por trás aqui, ó. Meu esposo se arrumando foi pra igreja. Hoje é o dia dele ficar no sol. É pro culto, né? Hoje eu não vou, por causa que eu tenho tomando medicamento. E é horário de eu tomar 7h30. E eu tomo 7h30, esse remédio eu não posso mais sair de casa. Ele faz muito efeito. Olha aqui as graminhas, como é que tá a folha. Olha. Mas estamos precisando de chuva demais. Meu Deus. Sair daqui, eu vou pro banheiro. Tomar um banho. Lavar minha cabeça que tá cheio de terra. Não dá pra ver esse horário. Meu celular é muito ruim. Vês isso. Como é que tá escuro? Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de curtir, comentar o meu vídeo, tá? Deus abençoe a todos, Beijo. E até mais. Olha isso aí, que coisa linda. Maravilha. E ele tem pessoas que têm medo de temporal. Meu esposo fica até bravo comigo, porque eu gosto, eu acho muito bonito. Que é nesse temporal a gente para e começa a meditar e ver o poder de Deus, a força do infinito. É uma coisa impressionante. Por isso que a gente não precisa ter medo. Tem que contemplar o poder de Deus, a força que Ele tem sobre a natureza.